Novamente juntos, hoje, dando continuidade com Eliana Barbosa, essa querida amiga, filha de Elias Barbosa. O nosso tema continua sendo autoconhecimento e motivação profissional. Conheci nossa entrevistada de hoje quando ela ainda era menina, filha de um amigo que compartilhava conosco a amizade de Chico Xavier em Uberaba. Doutora Elias Barbosa, hoje ela é uma personalidade no mundo empresarial. Escreve artigos em jornais e revistas sobre assuntos e é requisitada por empresas e administrações públicas para palestras motivacionais. É uma alegria ter você conosco, Eliana, novamente. Obrigada, dona Eliana, alegria também. Eliana, quais são os principais básicos predicados para a formação de um bom caráter, cultura universitária, religião ou família. Olha, sempre a gente precisa cuidar a base de tudo, dona Nena, para a gente conseguir tudo na vida, a felicidade e, claro, até para ter essa coragem de ter o bom caráter e ir atrás das coisas que a gente quer e chegar lá, é a autoestima. A gente precisa desenvolver a nossa autoestima. É o fermento do bolo, sabe? Um bolo ele tem vários ingredientes. Mas, o fermento mas é sem que faz fermento tempo. ele não cresce. Sem autoestima a gente não comunica bem, né? Quando a gente não tem autoestima a gente não comunica bem com as pessoas porque tem vergonha, tem medo, medo de pedir, medo de solicitar alguma coisa. Quando a gente não tem autoestima legal a gente não tem iniciativa para fazer as coisas, fica esperando. É aquela pessoa que vive de reação e não de ação, não é proativa, é reativa. Então falta autoestima. Quando a gente não tem autoestima legal, a gente não vai, não acredita no trabalho que faz. Não tem, sabe, aquela autoconfiança de falar: "Eu faço bem feito", e mesmo se eu não estiver hoje trabalhando no emprego que eu gostaria de estar, mas eu vou fazer bem feito, eu vou acreditar no meu potencial porque eu sei que um dia vai chegar para mim. Isso é importante, tudo começa na autoestima. E o famoso ditado popular: hum. pau que nasce torto é coerente. Esse dado morto. Ah, eu acho que isso aí é crença limitante. Eu já escrevi um artigo sobre isso, sabe? Já. Sobre é, as crenças é triste, que a gente né? tem na vida, as é. crenças limitantes e as crenças libertadoras. E essa é uma crença limitante. Se a gente pensar assim, quando a gente vê um filho rebelde, já é. pensou se a gente começa a ver, ah, esse filho rebelde aí não vai ter jeito, não. O pau que nasce torto, morto, Nunca assim direita, né? Que tristeza. Nossa, nossa. é muito triste. Eu, eu acredito, sabe, no exemplo. Então, sempre acreditei nisso. Eu sempre falo isso para os pais: olha, se você continuar sendo um bom exemplo, se você continuar firme, firme na sua religiosidade, firme no seu caráter, seu filho pode se rebelar no começo, porque às vezes os jovens até fazem isso é, para fazer o contrário, claro, sabe? Para dar uma pisada nos pais, para tentar tirar do equilíbrio. Isso é, é uma coisa que é normal na adolescência. Até certo ponto a gente tem que ficar de olho, mas a gente tem que acreditar que se você deu o exemplo mais dia menos dia aquilo vai falar mais alto. E fala. E falando sobre educação, a educação mudou muito do passado, da época de nossos pais. Você ainda está pegando uma época, mas ah. a minha era da palmatória. Ah. <laughs> então mudou muito. E como explicar a violência hoje é maior? do que antigamente é o medo que antigamente se obedecia mais eu acredito que sim as pessoas ficavam naquela né? o medo da com medo da palmatória com medo da surra em casa <laughs> agora hoje muitas é, psicologias ficam falando não pode bater de jeito nenhum não pode sabe é claro que a gente tem que punir tem que ensinar a meritocracia dentro da nossa família tudo tem começa dúvida. em casa a vida é assim você, é claro que a gente vê muita injustiça. Mas se gente, às vezes as pessoas falam, Eliana, mas como é que pode aquela pessoa que não merece estar tá lá ah, naquele cargo alto? <laughs> que meritocracia legal, é essa? essa? Eu falo, mas isso é temporário. É. Nós temos que ver o depois. Claro. A gente não pode olhar só essa vida aqui na Terra. A gente tem que viver assim. Sabe? A gente tem que pensar no depois, no que, é. que a gente está plantando, porque a colheita virá. Certo? sem dúvida. E quem planta uva não vai colher maçã. Né? A famosa palavra bullying é nova, mas ele sempre existiu, <laughs> sempre não existiu, existiu? sempre existiu. Só que hoje o bullying ele ele machuca mais por causa da internet, por é, causa da, dos vezes. dos meios de comunicação, a forma como é espalhado um boato, às vezes claro. uma, uma calúnia dentro da escola, dentro até do ambiente de trabalho, Sem isso dúvida. é muito devastador na vida é. de uma pessoa, de uma criança. Então, hoje as escolas precisam estar mais atentas, sempre existiu e é muito importante que os pais, sabe, trabalhem os próprios filhos para se protegerem do bullying também, sabe? Para estarem preparados, porque Toda criança que é diferente de alguma forma, ela está sujeita a, a, a ser assediada nesse ponto. Entendeu? Mas agora nós vamos é, mexer numa coisa delicada. Você diz os pais. Nós vemos que a maioria dos jovens não tem pais. Ou tem pai ou só tem mãe. É, pais, no plural, não é. tem. Será isso um dos efeitos? Pode ser, sim, que a pessoa, a criança, ela esteja crescendo um pouco sem referências. Sem Até referência porque, paterna. assim, a mãe é sozinha, ela precisa também trabalhar e fica, às vezes, e muitas vezes a gente vê isso, a educação toda jogada por conta da escola, na responsabilidade é. da escola. Agora, como uma, uma professora numa sala de aula com 30, 40 alunos, ela vai se responsabilizar pela educação daquelas crianças. É, é difícil. muito difícil. É claro que ela ela tem que se desdobrar, ela tem que dar muito afeto, porque essas crianças estão chegando carentes demais de afeto, e isso pesa muito, porque a carência de afeto das crianças está demais. Demais. É né? por isso que elas estão indo tão mal na escola. Tem muito tênis elas... de grife, tem muita roupa de grife, mas, mas o amor o falta. O falta. E elas começam a ir mal na escola. Isso é pedido de socorro. Sabe? Porque aí a professora manda um recadinho para a mãe, e manda mais um, e manda mais um, e isso é pedido de socorro. Mãe, me dê atenção. Eu só quero Sem um pouquinho dúvida. de atenção. Agora, e o jovem? O jovem, ele fica desorientado. Qual é a profissão que vai dar mais dinheiro? Como eu vou ganhar mais? Isso não está encaixado nos valores humanos, porque não. eles são os que dão menos, não é ele. É. As profissões de valores humanos são as que menos retribuem ah, financeiramente. É. Mas é incrível porque é, as, as profissões de valores humanos, é, você vai em cima do ser. É. Vai trabalhando, C, vai plantando, vai plantando. E nunca falta nada. Parece que tudo vem nas mãos da pessoa. É incrível. É. Sabe? Cada vez você está tendo, você tem mais. Mas primeiro tem que ser e o jovem ah, precisa entender isso. E é. esse negócio de falar ah, o que dá mais dinheiro, muita influência dos pais, sem sabe? dúvida a gente vê dos pais, dos avós que ficam. Você tem que ir atrás, porque se a gente é, incentivar o jovem, eu sou a favor disso, sabe, dona Nena? Incentivar o jovem a buscar um trabalho mais cedo possível, sabe? Um trabalho é. onde ele possa começar a descobrir o seu potencial. E o melhor trabalho para o jovem é iniciar na área de vendas. Sabe, ou, ou trabalha numa loja, ou vai vender brigadeiro que a mãe faz, vai vender picolé. Sabe por quê? Porque quando você aprende a vender, você aprende a mostrar o produto, você aprende a trabalhar com a imagem daquele produto, aprende a cobrar. É. <laughs> Se a pessoa não te paga, você vai atrás. Então, mesmo que ele vire um médico depois, ele vai saber vender a imagem dele, vai saber vender a habilidade dele, e ele dúvida. vai saber cobrar do cliente dele. Então qualquer profissão a gente precisa antes saber ser um bom vendedor. Então eu sempre incentivo os pais. Mas sim, hoje filho. não há muito incentivo que a criança trabalhe. A criança deve ter o tempo hábil dele só para divertimentos, coisa é. prazerosa para ele, pois né? É, mas está errado criar os nossos filhos só no prazer. Né? Eles querem só o bônus e não querem pagar o ônus por nada. Está é. errado. Né? A vida não é assim, na verdade. A gente precisa dar para colher. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação C do metrô. Telefone 3106-2768. A escola profissionalizante Chico Xavier oferece cursos totalmente gratuitos de informática, cabeleireiro, maquiagem, manicure e depilação. O objetivo destes cursos é formar jovens e adultos para ingressarem no mercado de trabalho com melhor desempenho, aumentando assim suas possibilidades de sucesso. Nossa cozinha também é profissionalizante, e atende a demanda de doces e salgados para a lanchonete no Centro Espírita União. Nossos instrutores são voluntários. Participe você também deste trabalho de assistência social. Conheça a escola profissionalizante Chico Xavier e torne-se um voluntário. Voltamos com Vida Além da Vida, hoje conversando com Eliana Barbosa. E nas suas palestras, esses jovens que te ouvem, o que é que você sente? Que eles aproveitam ou que eles estão discordando? Porque parece-me que o seu sentimento para despertar isto pode causar alguma coisa lá dentro do seu ah. ser, não é, Helena? Não, eles, eles participam, sabe? Porque eu converso com eles e pergunto: o que, que você gosta de fazer? O que, que você, iria, você gostaria de trabalhar se você pudesse hoje estar trabalhando? Então a gente começa a dar essa motivação. Porque, quando o jovem aprende a trabalhar desde cedo, depois ele vai. Porque é incrível, a gente lembra disso. Enquanto a gente trabalha e estuda, parece que você estuda muito mais. Quando você fica só por conta do estudo, é uma moleza, dá sono, vai dormir, inventa tanta coisa para fazer e o estudo não rende. Então, isso eu vou mostrando para eles e é muito interessante, porque depois, quando a pessoa se forma, ela já está tão acostumada a trabalhar. Ela já se forma trabalhando naquilo que ela está fazendo, no curso que ela gosta. É, é, uma, é um dinamismo, é uma coisa muito diferente. E hoje a gente tem visto muitos jovens que terminam com 22, 23 anos um curso superior, aí já querem fazer outro, mais outro, mais outro e trabalhar lá pelos 32, 35 anos. Como que eles vão ter pique para achar um trabalho, para começarem. Porque ninguém começa lá de cima, não é, dona Nela? É mas muito difícil. Até um médico, ele precisa começar claro. devagarinho, fazendo plantões, não é? É uma coisa... Mas é, encontramos muitos jovens que o desespero de entrar numa faculdade é fazer uma faculdade. Ele nem é. sabe o que ele quer e tem vontade de fazer. É, mas é o triste. importante é o diploma. Como ele descobrir muito cedo se isto é o melhor a, a formação que ele vai querer trabalhar esta. Aí ele termina uma carreira depois vai fazer outra completa. É. Temos visto é jovens sentido. que eles vão fazer um vestibular de medicina e um de engenharia. É Agora, isso eu vejo que a responsabilidade está nos pais. Os pais precisam também limitar, falar, olha, eu não vou pagar uma faculdade. Se você não decidir realmente, vamos fazer um teste vocacional já que você está na dúvida vão sabe antes de entrar na faculdade porque há muitos jovens eu acho que uma grande maioria entra na faculdade mais por vaidade de falar que é um universitário ah sem deslumbramento dúvida. sabe e depois fica lá fazendo um curso que não gosta porque às vezes o pai fala agora entrou vai fazer até o fim e fica infeliz então se antes o pai e a mãe já se posicionarem falar olha Vamos ver o que que você realmente gosta de fazer, porque nós não podemos ficar bancando uma faculdade, não é? Então, isso é, tudo tem que ser. Existe olhado. faculdade de educação para pais? <laughs> Precisaria existir, é verdade. <laughs> Mas, olha, hoje a gente tem tanta orientação pela internet, tanto, tantos artigos gratuitos que você vai acessando pela internet tantos profissionais maravilhosos que estão lá. Sem Só a gente começar a ler educação de filhos, adolescentes, como lidar com a rebeldia. A gente começa a ler e vai aprendendo tanta coisa. E a disciplina, porque antigamente a disciplina era rígida. E hoje a disciplina virou matéria Fora de controle, né? <laughs> Gostei. Pois é, a disciplina é essencial na vida de qualquer ser humano. Tem que ter disciplina e desde a infância. As mães é, com horários de alimentação, com horário para dormir. Eu sou a favor disso, sabe? Você é disciplina. Sou. <laughs> eu, e, e disciplina para televisão também. Nossas filhas não viam televisão até bem maiorzinhas. Não viam novelas. Eu e meu marido a gente gravava as novelas que a gente queria assistir. Pra ver depois, curtir as crianças, punha para dormir. Depois a gente ia assistir as nossas novelas. Tem que ter essa disciplina. Nunca tiveram um computador no quarto até ficarem adultas, entendeu? Porque a gente perde o controle depois, dona Nena. Fica realmente, é. imagina uma criança indisciplinada, às vezes até é engraçado, mas uma pessoa de mais idade hum. indisciplinada é. é. <laughs> e a disciplina, se a gente pensar bem, a disciplina é como se fosse o trilho de um trem. Um trem precisa do trilho para ele andar. A disciplina é que nos dá essa, sabe, essa direção. É a pró, o próprio volante de um carro. Se você não pegar o volante, você não sabe para onde você vai. Entendeu? Você não tem direção. A disciplina é isso. Quando a gente está seguindo toda uma vida disciplinada, a gente tem tempo para mais coisas na nossa vida. Agora, quando você acorda e nem sabe o que você vai fazer, que horas que você vai fazer isso, que horas você vai fazer aquilo. Agora, é Eliane, como para disciplinar, valorizar, como vamos conhecer o desejo? Porque o desejo é interior, é íntimo nosso. Então, você deseja e quer fazer. Como conhecer este desejo quando você, às vezes, não tem essa estrutura tão bem formada? Bom, você primeiro vai pelas coisas que você tem mais pendência, sabe? Aquilo que você gosta mais de fazer. E aí você tem que colocar foco. Se eu gosto disso, se eu desejo isso para a minha vida, eu vou colocar foco nisso. E eu sempre ensino nas minhas palestras uma, um, um, uma técnica que, assim, na nossa vida é fantástica, sabe? Que é agradecer por antecipação. Se eu quero muito uma coisa, seja ela uma coisa material, ou seja ela, por exemplo, é, um comportamento melhor das minhas filhas, por exemplo, quando eram crianças eu usava muito isso, agradeça por antecipação. Imagine-se já com aquilo, sabe, acontecendo na sua vida. E fique agradecendo, oh, meu Deus, obrigada por isso estar tá acontecendo. Quando as nossas filhas eram pequenas, brigavam demais, dona Nena. É porque duas meninas, um ano e dez meses de diferença, era uma rivalidade. Meu pai ainda falava... Tranquila, isso se chama rivalidade fraterna. Tá bom, mas é porque o senhor não está dentro de casa para ver. Claro. Então, eu aprendi essa técnica e coloquei é, cartazes na minha casa, sabe, colado nas paredes, na geladeira, com a frase assim: nossas filhas são maravilhosas, muito obrigada. Aí elas chegaram da escola, a hora que elas viram, elas Mamãe, mas que mentira! Aí eu falei: é, mas eu vou criar realidade. Agora, e quando o desejo, por exemplo, como pode ser explicado? Uma criança com 6, 7 anos está envolvida com drogas. É um desejo orgânico? É, é, é uma falta de disciplina? Valorizar o desejo? O que é isto? Eu vejo como um desespero, um pedido de socorro, dona Nela. É uma criança que está pedindo amor, pedindo carinho. Porque quando alguém procura a droga, é porque ela está achando a vida uma droga, está vivendo uma droga de vida. Entendeu? Então a droga é uma fuga. Agora, é muito triste isso. É um pedido de socorro. Quando uma criança está lá praticando bullying na escola, ela está também querendo chamar a atenção Gritando. dos pais. Claro. Né? Porque ela quer ser punida, ela vai ser punida na escola, entendeu? E, e, claro, os pais vão ficar sabendo ou a mãe, ou o pai, ou a avó quem, quem cria essa criança. É pedido de socorro, é amor, é afeto, é carência afetiva. Então, nós temos que realmente nos doarmos mais. E, e acredito assim que, mesmo na rua, quando a gente está andando, sabe, mesmo que seja uma criança que está ao lado de uma mãe super bem vestida, olhe para essa criança e abra um sorriso. Todos nós podemos fazer isso, porque às vezes aquela criança que você vê ali com a roupa de grife, como é. a senhora falou, e a gente pensa, não, essa criancinha aí não precisa de atenção. Precisa. Às vezes ela está precisando do seu sorriso, você chegar e falar: que criança linda, quantos anos você tem? Atenção. Veja, você está falando nesta atenção tão importante no ser que convive, convive conosco socialmente. Você acha, como filha de espírita, que conviveu com Chico Xavier, seu pai maravilhoso, um psiquiatra que atendia a, a parte física e espiritual? Você acha que o espírita está muito envolvido com o problema? De se conversar com os mortos e esquece os vivos que estão por perto? Eu não, não acompanho, assim, tanto o movimento espírita para ver como estão os outros. Mas, assim, os centros que eu frequento, eu, graças a Deus, eu vejo que está tudo equilibrado, sabe? A gente precisa, assim, mas conversar com os mortos que eu vejo, na, na, que eu acredito que seja importante, é a gente ajudar aqueles que estão sofrendo nos trabalhos de desobsessão, de ação, não é? Claro. Aqueles trabalhos de doutrinação que é muito importante a gente ajudar esses espíritos que estão sofrendo e muitas vezes eles estão influenciando atravessando aqui na terra. esses problemas Isso, que nós passamos causando agora. os problemas de várias pessoas, né? Todos nós aqui na Terra. Então é importante ter esse intercâmbio, mas é preciso também ajudar os que estão aqui e não, não, não fechar os olhos jamais. Não seremos estas crianças de sete anos drogada, é, é, estas falhas na personalidade amanhã estes mesmos espíritos procurando centros? Claro, com certeza estão lotados os centros ou às vezes as nossas casas ou às vezes essas crianças, às vezes não, com certeza essas crianças drogadas, esses jovens estão Repletos de espíritos ao lado, sugerindo, né? Vai lá, compra mais uma, pega mais uma. Seremos nós ah, também. Nós temos que tomar tam... muito cuidado. Espiritismo também é o investimento no ser humano encarnado. Encarnado, com certeza. Não é só um é investimento aos desencarnados, ah, não é, Eliana? Nós temos que olhar essas almas que estão nascendo estão aí pedindo socorro mesmo meu pai sempre falava assim cada criança que nasce ele falava que coragem ah, eu chamei é. uma mãe há pouco tempo de heroína exatamente por isso ela não gostou muito mas são espíritos de mães que trazem estes filhos às vezes numa situação desta de amparo são heroínas não heroínas? são com certeza e esses espíritos que têm coragem de reencarnar também porque acho que Desencarnar é muito mais fácil, não é, dona Nena? Você, <laughs> nós que estamos a gente... pedindo exatamente que o espírita invista também no ser humano, claro. socialmente falando, é. não é? Até para a gente merecer um desencarne mais fácil, é. né? Mais fácil, <laughs> nós temos que fazer a nossa parte. E também que menos espíritos, <laughs> ditos obsessores, estejam em contato com o nosso planeta, com não certeza. é? Com certeza. E sobre a renúncia? Hoje, a renúncia é uma virtude quase que em extinção no planeta, não é, Helena? É, a gente tem que ver a renúncia de uma forma dinâmica, né? não aquela renúncia, aceitação total de tudo e, e a pessoa, às vezes, depois, ela termina com um câncer, porque a gente vê muito isso, a pessoa é fala, não, eu tenho que aguentar. Eu tenho que aguentar masoquismo. tudo isso. É masoquismo. É, Nós masoquismo. estamos nessa vida para sermos felizes, para buscarmos a nossa felicidade. Porque quanto mais felizes a gente estiver, claro. mais a gente consegue irradiar isso para o outro. E a pessoa que fica renunciando só naquela aceitação, sem dinamismo, ela simplesmente ela não é feliz. Como ela pode, então, passar isso para os outros? É? Então, eu acredito na renúncia. Dinâmica, na aceitação dinâmica. Quando você aceita o seu problema, mas você faz o que você pode para se transformar. Aprende, é, aprende com o problema e você muda. Então é isso. E reencarnação. Por quê? Hoje não é preciso ser espírita para aceitar a reencarnação. É até muito comum ouvir em, em tons, em programa de televisão, uhum. ah, quando eu nascer de novo, quando é, eu reencarnar. A reencarnação <laughs> virou um mote em todas é. as conversas. A reencarnação, no sentido desta responsabilidade de ser, ela é importante conhecê-la, estudá-la, Eliana. Eu acho fundamental. Eu, eu sempre falo para todo mundo que a doutrina Espírita é uma benção na minha Tem vida, dúvida. sabe? O conhecimento Espírita, a a gente... <laughs> isso norteia a vida da gente, sabe? Então a reencarnação é muito importante a gente ter essa noção, não para ficar preocupado no que a gente foi na vida passada, ah, porque isso dúvida. aí é uma, é uma perda de tempo. Nós estamos aqui para viver hoje. Melhor possível, melhor possível, a nossa vida de hoje, fazendo o melhor para as pessoas. E é o que é. você ensina. E <laughs> é o que eu tento praticar. É, é, é o que Eliana <laughs> ensina em suas palestras, em seus livros, em todo. Todo o trabalho dela está resumido em tudo isto que você aprendeu com espíritos maravilhosos, não é? é? E quem diria, depois de tantos anos de convívio em Uberaba, com estes espíritos tão bonitos que eu estaria entrevistando o fruto deste relacionamento, é. Eliana. Foi é. uma alegria tão grande conversar com coisas tão profundas que você desenvolve. Vocês viram que o programa de hoje foi buscando, Eliana, a opinião dela no que ela pode educar, transformar, ajudar contribuindo para uma sociedade melhor. Este é o seu projeto de vida, Sim, não é, ele? Sim, essa é a minha finalidade de vida. E eu agradeço muito pela oportunidade, dona Helena. Eu é que agradeço, fiquei muito comovida, lembrando que com esta menina eu convivi. Vida, além da vida, chega ao seu fim. Foi uma alegria profunda e espero contar com vocês para a próxima.